Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje, voltamos com a nossa saga, com a nossa série, né? De Devil May Cry Special Edition, jogando com o Virgil. Cara, tá sendo muito legal, uma experiência bem diferente, né? Pra mim, que não jogava há um bom tempo, principalmente com o Virgil. Nem lembro qual foi a última vez que eu joguei com esse personagem em um jogo da franquia. Tá sendo muito legal, o personagem é pra lá de brabo, muito brabo, cara, apelão igual não tem, tá sendo muito bacana. Mais uma vez, muito obrigado à equipe da Capcom Brasil que me enviou a versão do game pra poder testar e gravar esse conteúdo pra vocês. Fico muito feliz que vocês estejam aqui também acompanhando comigo. Então, agradecimento pra lá de especial a cada um de vocês inscritos que vem pra cá, não só pelo conteúdo, mas pelo produtor também, cara. Não importa o que a gente posta aqui, tem uma galerinha, gente fina, que vem aqui também pra poder, né, curtir com a gente, compartilhar, né, da sua alegria também. Porque sim, mesmo em vídeo, depois nos comentários vocês conseguem passar pra gente o que vocês sentiram assistindo. Então, por tudo isso, obrigado. Bora lá, missão 5, vamos! Os loadings, caras, no PlayStation 5 tá muito rápido. Tá muito rápido, é insano. Chega a ser insano. Opa. Sempre dá uma olhada, né, se não tem nada. Opa. De boinha. Cara, eu tava testando um golpe agora há pouco que é bem legal. Quer ver? Pera aí. Um, dois, três. Pera aí. Acho que é um, dois só. Um, dois. Não. Um, dois, três. Não. É, vou ter que esperar aparecer um inimigo pra testar. Ah, isso aqui, ó. Mano, é muito brabo. É três. É um, dois, três. Pera aí, vamos lá. Um, dois, três. E aí faz. Você dá três toques, aguarda e aí ataca pela outra, a quarta vez. Cara, eu vou ter que decorar isso aqui. Um, dois, três. É isso mesmo. Bora. So slow. Bicho é brabo demais, né, mano? Vem cá, safado, cadê? Já foi? Já foi.
Ai, que delícia! Ô louco, não vi vocês. Aê. Mano, galera, não sei se vocês viram, saiu um bonequinho, mano, do Virgil, uma estátua, né, de 1 para 10, se eu não me engano, da Cotobuquia. Cara, é lindo. É lindo, eu quero pra mim. Cara, é muito bom. Eu tenho um da Cotobuquia, eu acho que é o... É o Yosuke do Yu Yu Hakusho, é muito legal. E o Virgil tá muito lindo, preciso. Cara, eu adoro essa música, tema do Virgil. Ela é inacreditável. Eu lembro de você. Ah, não. Beleza. Você. Beleza, vamos ter que descer ali, mas antes vamos dar uma olhada, porque ó, tem bastante coisa lá pra cima. Acho que não dá pra pegar por aqui.
Não. Eu acho que eu preciso da habilidade do... Ah, peraí. Aê! Opa! Não consigo ali. Tem que esperar ele dar os... É isso que eu tô errando, ó. Tem que esperar ele dar os 3 movimentos. 2, 3. É, isso aí, ó. Beleza, vamos lá. So slow. Vem cá, mano. Você. Boa! Cara, deu muito bom. Mas eu ainda tô errando. Opa, aparece aqui já, amigão. Aê! Tá. Se tem a van, tem boss. Então, bora lá. Bora lá, bora lá. Cara, se bem que os bosses, até o momento, mano, tá sendo brincadeira, cara. Esse personagem, mesmo eu jogando tão ruim, o personagem é muito bom.
Tá, vamos dar uma olhada, ver o que a gente consegue. Cara, a gente tem coisa pra caramba, meu. Mano, isso dá vontade de aprender. Deixa eu ver esse aqui. Golpe vazio. Ah, ok. Ele dá o golpe primeiro, corta o ar, depois o cara toma o dano, tá? Mas olha esse aqui, mano. Caramba. Pô, dá pra testar? Putz, cara, dá pra testar. Como é que é? É, pressione R1. Pra frente. Não, não é isso, cara. Não. Não é isso. Ó, R1. R1. Pra frente. Triângulo e bolinha. Ah, aqui ele tá dando praticamente só isso aqui, ó. Ah, tem a minha barra lá em cima. Será que tem alguma coisa a ver com ela? Pera aí, pera aí. Eu acho que tem alguma coisa a ver com ela, mano. Cara, tá tudo cheio, mano, mas não é isso. Cacetada, velho. Na moral. Vou ter que pedir uma ajuda pro Razor, cara. Não é isso, velho. Ó, eu tô no máximo em tudo já. Cara. Não, não faz sentido, cara. Não sei. Não sei. Definitivamente eu não sei. Ah lá, mano. Ele junta toda a energia lá e regaça, mano. Tá. Vou ficar sem isso aqui por enquanto. Porque não tá rolando, não. Tá, isso aqui eu preciso começar a comprar esses golpes. Porque eu preciso aprender mais variações dessa arma que ele usa, né? Oh, isso aqui é legal. Cara,
Acho que eu vou juntar mais pra poder usar essas... Oh, mano. Ah, não. Vou guardar dinheiro. Orb, né, na verdade. Eu preciso daquilo. Então, acho que é isso, né? Bora lá. Vamos ver qual que é o boss da vez. Ah, olha você, o cara do Pocotó, mano. Caça, safado, você não vai fugir, não. Vem cá, vem cá. Mano, que lambança. O bom do Virgil é que ele vai atrás, né, mano? Olha que delícia, ó. Aí ele começa aquela frescura. Eu vou atrás. Tem nem graça, cara. Não tenta fugir não, cara. Espera. Opa. Quase. Tá quase. Puta merda. Vacilei. Peraí. Vem cá, cara. Já era. Acabou. Mas vocês estão percebendo? Tipo, mano, é muito de boa. Com o Virgil é muito de boa, porque ele é muito roubado, mano. Esse dash que faz ele aparecer do lado do maluco, não tem chance. Não tem chance. Vamos lá, missão 6.
Putz, eu lembro disso, mano. Esse bagulho era chato pra caramba. Sério? Já? Ô louco, pelão. Vem pra cá. Pera aí, vai fugir não. Puta, era pra mim estar lá em cima, era pra eu estar lá em cima, né? Cara, meu bagulho não marca. Agora vai. Vai lá. Aê, pô. Mano, muito de boa. Só é chatinho só, mas é bem de boa. Opa, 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 opa. Caramba! Nossa, eu achei que eu tinha sido atingido, velho. Mas nem foi. Já era. Olha que de boa. Ranking S, legal.
Beleza. Sempre tem. Mano, sempre tem, sempre tem. Opa. Que delícia. Cara, eu quero testar mais esse lance aqui, ó. Pera aí. Ué, não carrega? Tá, esquece. Ui. Galera, na moral, quem não curte Devil May Cry nem a gente, velho. Ele é muito bom, cara. É muito viciante. Não é legal, cara? É legal pra caramba. Opa, caramba. Sai, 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 sai. Sai daí, câmera, câmera. Olha vocês. Tá, tem que acabar com isso aqui, velho. Aí. Agora pode vir, seus vermes. Boa! Pode não, pode não, pode não. Pera aí, que eu tô perdido pra lá. Vambora. Pra cá mesmo? Pra onde, jogo? Ah!
Cara, esse golpe é muito legal, hein? Boa! Não, pera aí. Cara, eu fiz uns golpes ali que eu nem vi, mano. Cara, como é que eu fiz aqueles golpes, velho? Eu dei tipo um... Eu subi junto com o cara nesse golpe aqui, ó. Pera aí. Não, não é. Caramba, não vou saber o que eu fiz, não. Só sei que foi legal. Eu segurei isso aqui, ó, mano. Não, volta. Eu segurei isso aqui, ó. Eu subi junto com o cara, velho. Beleza, beleza, beleza. Opa, opa. Boa. Isso aqui é sempre bem-vindo. Quando dá ruim nos boss, é o que salva a gente. Ah, isso aqui, mano. Bom. Ó, isso aqui, velho.
Meu Deus, como é que eu faço isso? Cara, é uma dança. É uma dança, mano. É muito gostoso. Ô louco, bugou meu boneco lá. Pera aí, cara, deixa eu acabar que isso aqui vai me encher o saco, né? Bora, bora. Boa. Boa. Nossa, velho! Galera, que bagulho louco! Que lindo, que lindo, que lindo! Beleza, boss. Cara, eu quero, mano, eu quero você. Cadê? Aí, ó, aqui, agora sim. Adaptação ao poder. Legal. Vambora, só quero isso. Ah, agora eu acho que é o Ângelo lá, não é? Cavalieri. É o mesmo que tava no... Eu ia falar na motoca. No cavalo, mas eu acho que agora é ele a pé. É isso mesmo, mano. Ou não? Não? E não é. Nossa, velho, eu jurava que era boss. Tinha a van, né? Ah.
É, não lembro de vocês, mas tudo bem. Kalil, você tá apanhando. Nossa, mano, eu vou morrer. Mano do céu. Vai, vai que dá, vai que dá. Nossa, morri, velho. Morri. Vai que dá. Toma, toma. Ai, caramba, nem vi, mano. Mano, minha vida tá um peido, mano. Caramba, que luta gostosa, velho. Essa primeira do jogo inteiro, até o momento, que tá me dando calor, velho. Tá quase, mano.
Ai, morre. Morreu, mano. Morreu. Caramba! Velho! Esse foi pesado, mano. Esse foi pesado. Eu acho que eu poderia ter chamado o poder demoníaco ali umas par de vezes, mas como é que faz, mano? Bom. Vamos lá. Vamos lá que eu tô animado, cara. Tá muito legal. Deixa eu ver uma coisa aqui. Tá, não vai mostrar, não. Boa.
Nossa, eu lembro disso. Isso é chato pra caramba. Pô, vai dar bom na primeira, quer ver? Só porque eu falei. Que é chato. É. Não! Eu vou porque eu sou Zé Lutinho, mano. Eu gosto de orb. Vai, bem de boa, de boa. Aí. Ó, tinha um orb ali. Esses dutos através... Ah, tá, lembrei. Nossa! Que bizarro, mano. Olha, ele fica todo vermelho, mano. Tudo cheio de sangue. Olha que louco. Por ter andado no duto, né? Olha que da hora. Mano, que louco isso. Cara, tem alguma coisa errada com o meu controle, velho. Ó, eu tô com isso aqui. Quando eu vou atacar alguma coisa, automaticamente ele muda pra isso aqui, ó. Não é pra fazer isso, velho. Vocês vão ver, ó. Ó. Quer ver? Vamos lá. Só faltava eu ter zoado o controle já, tá ligado? Ó, vou atacar, ele vai mudar, quer ver? Ó, agora não mudou. Mas vocês viram aquela hora, né? Só prestar atenção que vocês vão ver, mano. Ah lá, mudou, viu? Sozinho, não foi eu que mudei. Ah!
Ah, não, cara. Tô ferrado. Olha isso, caramba, Kalil. Já era, mano. Oh, peraí, o que é aquele alto ali? Ah, mano, quer ver que é isso que tá dando merda? Ah, você tá de brincadeira, mano. Quem que habilitou isso aqui, velho? Cara, que puta merda. Eu acho que tá explicado por que eu tô fazendo tanta lambança, velho. Quer ver que agora vai ficar melhor pra mim? Aí, ó. Agora ficou melhor, pô. Agora sim, pô. Falei, caramba, tá estranho, mano. Tá estranho, tá fazendo uns bagulho que eu não tô mandando, tá ligado? É muito ruim esse lance de combo automático. É da hora você aprender, saca? Jogo me roubando, velho. Agora sou eu, pô. Não sei se isso é bom ou se é ruim. Ai, caramba. Cadê onde tá? Lá. Pode vir. Ah, os bode! Mano, vocês lembram dos bode? Beleza. Pô, tô tentando usar meu golpe e não tá dando certo, velho. Um, dois, três. Pô. Tem que dar certo a hora que tem inimigo, pô. Né? Nossa, fica vermelho de novo. Vamos lá. Uia.
Cara, olha isso, mano. Pô, na moral, é muito louco. Bloody Virgil. Tá, beleza, vamos lá. Mano, eu não vou gastar, cara. Acho que tem coisa bastante legal, bem legal, né? Pra pegar aqui em habilidades. Vou deixar como tá, meu. Vambora. Do jeito que tá, a gente já tá mandando bem pra caramba. Puta, aqueles caras. Cara, eu queria ver como que eu entro no modo demoníaco, velho. Cara, corta, velho, meu ataque. Caramba. Ah, mano. O pai deles voltou, né? Quebra esse escudo, velho. Ah, me pegou, cara. Ainda me pegou. I will not allow you to já era. Cara, pra onde eu vou? Ah, aqui. Putz, mais um.
Mais um. Agora é boss. Cara, eu não vou gastar em nada, a menos que já tenha orbe suficiente pra pegar... Deixa eu ver. Não, não tem ainda. Olha isso que legal. Mano, mas é isso aqui, ó. Ao ativar... Como que eu ativo isso, cara? Caraca, ao ativar o poder demoníaco total ou duplicata, tanto a barra, tal, quanto a barra... Mano, mas como que eu habilito isso, velho? Tem algum lugar que me mostra? Não tem, velho. Cara, não tem. Como que eu me transformo? Não. Vamos lá. Acho que nem fala, saca? Tipo, nem fala, meu. Ah, foi isso aqui, mano. Ah, mano, agora entendi. Agora eu entendi onde, por cagada, eu ativei o modo automático e como eu desabilito, ó. É o R3, mano. Se apertar e segurar, ó. Ah lá, ele ativa. Aí, ó, desativa. Agora eu preciso saber como que eu viro o demonão. Não faço a mínima ideia, cara. Mínima ideia. A Devil Trigger, né, na verdade. Demonão. É, não deixa de ser, né? Agora eu vou enfrentar eu mesmo? Deve ser, né? É.
Não, Kalil. Nossa, mano. Não adianta nada. Mano, não tira nada da vida dele. E aí, mano? Será que de novo eu não posso atacá-lo? Mano, eu tô achando que de novo não é pra atacá-lo. Ah, é sim, mano. Isso aqui tem... Olha lá a barrinha ali, ó. Nossa, mano. Ah, morri. Caraca, irmão. Once more. Acho que tá quase acabando, mano, a vida do bagulho ali vermelho, ó. Aí. Mano do céu. Vai, Kalil, é pra ser fácil, vai. Vai dar bom. Tá quase acabando. Nossa, olha a vida quanto tira, velho. Meu amigo, vai dar bom não. Caramba. Velho, eu vou apanhar. Puta, eu não tenho mais vida? Passei? Ah, isso é de brincadeira que era pra ter morrido. Nossa, tirei a menor nota possível. Mano, era pra ter morrido mesmo? Nossa, velho. Eu aqui, velho. Nossa. Eu aqui achando que tinha que matar o maluco, velho. Depois dessa eu vou até embora, mano. Galera, é isso aí, mano. Nós vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do gameplay de hoje. Me perdoe pelas nubices e tal, mas tô gostando e tô aprendendo pouco a pouco, beleza? Não se esqueça de deixar seu like, seu comentário também. Ajuda fortemente o trabalho que a gente faz aqui.
Siga o Lil nas redes sociais, é sempre um prazer ter você, os links, né, estão todos na descrição, é sempre um prazer ter vocês lá com a gente também, no Instagram, no Twitter, né, onde eu mais troco ideia com o pessoal, vem comigo que é só alegria. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!